Bom dia, companheiras, bom dia, companheiros, a todos de Ribeirão, da região, os movimentos sociais, os companheiros de partidos políticos. É com muito entusiasmo que a gente tem que estar aqui nessa manhã de domingo lançando a candidatura do Lula. Eu estou aqui muito orgulhosamente não só representando o PT como militante, mas representando as mídias independentes, as mídias sociais, como o Bloco Calçadão, a Rede PT, que é parceira do Bloco Calçadão, e vice-versa. Porque é muito importante a gente levar esse nosso recado para o povo brasileiro nessa manhã de domingo. Esse é um ato muito importante, porque a candidatura do Lula que se lança hoje, ela é uma candidatura de resistência e ela é uma candidatura de esperança. Resistência porque a gente está lutando contra um golpe. E o povo brasileiro sempre lutou contra golpes na vida dele. E o povo brasileiro sempre lutou pela fresta. O povo brasileiro sempre achou um pedacinho de fresta e colocou o calço e foi empurrando o calço, e com calço eu não vou chamar de cunha, porque o cunha, calço também é cunha, mas eu não vou chamar de cunha, vou chamar de calço. Botou o calço e abriu um espacinho e foi criando caminhos onde a gente achava que não existia caminhos. E a candidatura do Lula é o calço que o povo vai empurrar pela fresta e vai criar caminhos agora onde a gente acha que os caminhos não estão abertos. Por isso é uma candidatura de resistência, uma candidatura ligada às lutas do povo brasileiro. E é uma candidatura de esperança, porque a candidatura do presidente Lula traz com ele um legado histórico, um legado que foi construído por todos nós e pela liderança do presidente Lula, um legado de inclusão social, de desenvolvimento, que não tem precedente na história desse país. É por isso que colocaram Lula na masmorra e o povo brasileiro diz: 45, 50% do povo brasileiro vota no Lula onde o Lula estiver. Não importa onde ele esteja, o povo brasileiro vai estar junto com ele. Por isso eu queria dizer, companheiros, que nessa manhã de domingo nós todos somos Lula, porque nós somos o calço que vai abrir o caminho, nós somos a resistência, nós somos a esperança. É Lula livre, Lula presidente, Lula inocente, Lula no coração do povo e na história do Brasil. Vamos em frente na luta. Bom dia aí a todos, companheiros, todas as companheiras, né? Nós todos aqui sabemos que nós estamos vivendo uma situação criada pelo golpe de Estado. Golpe de Estado que se consumou em 2016, começou a ser forjado lá em 2005, lá no chamado julgamento do Mensalão, né? Nós sabemos aqui que a história brasileira, as elites nunca conviveram bem com a democracia no nosso país. As elites norte-americanas convivem com a democracia, aceitam até certo ponto, as nossas nunca conviveram bem. E desde 2005 começou a ter tentativas sistemáticas de tirar, de interromper o processo, o projeto progressista que estava em curso, né? E os golpes prendem seus adversários políticos. Foi assim em 64. O preso número um, que eles não conseguiram prender, mas que deram a ordem, foi o Luiz Carlos Prestes, em 1964. Prenderam o Prestes, depois, o Prestes conseguiu se exilar, mas prenderam o Marighella. Muitos outros, José Ivo, que está aqui, né, acabou sendo preso político. E o golpe agora, o foco foi as lideranças do PT, pelo motivo óbvio. As lideranças do PT estavam comandando esse enfrentamento político contra as elites, estavam comandando esse projeto que está mudando o país. Nesse sentido, a prioridade de prender o Lula e de prender o Zé Dirceu, que foi o grande estrategista, junto com o Lula, junto com outros companheiros, mas que foi o grande estrategista dessa vitória, dessa luta. E é por isso que o Zé Dirceu está preso, não é por outro motivo. É por isso que o Lula está preso, porque eles fizeram de progressista, de bom para o nosso país. Por outro lado, os golpistas, eles não têm um projeto político sustentável. A ditadura militar, além de ter o controle do poder político, o controle pelas armas, eles conseguiram também ter um projeto de desenvolvimento, baseado no entreguismo, mas conseguiram ter. Os golpistas de agora não têm. Isso que nós estamos vivendo hoje é parte, uma consequência necessária da política que os golpistas estão levando. Isso não é acidental. E essa crise, que já dura já há muitos anos, ela vai se aprofundar. Por isso, nós não temos outra alternativa. É manter a candidatura do Lula, é dialogar com a população. Não tem contradição, creio eu, defendermos pautas concretas
lutas com essa candidatura, porque a única resposta que tem para essa crise é o Lula, é o único nome que nós temos, que a gente consegue fazer um enfrentamento, é a única possibilidade que nós temos de vitória. Por isso que temos que sustentar, não temos plano B, vamos sustentar a candidatura do Lula, vamos debater com as pautas específicas também, não há contradição entre as duas coisas. A greve dos caminhoneiros que estão postas aí, nós não sabemos bem o que é. Não creio que é uma questão de apoio, mas temos que apontar as causas dessa greve, né, a privatização da Petrobras, o entreguismo, e associar. A única saída que nós temos é Lula livre, é Lula presidente. É isso aí, companheiros, e é muito alvissareiro ver esse ato hoje com tanta representatividade em condições tão difíceis. Nós estamos com problemas, estamos numa situação de resistência, mas nós temos força na sociedade. Nós temos força para fazer o enfrentamento. Vamos fazer o enfrentamento e vamos derrotar essa elite golpista. Eles não têm programa. É isso aí. Obrigado e valeu todo mundo. Obrigado, Roque. Eu fico muito feliz que a gente tenha bastante gente aqui. E isso reforça o que a gente vem colocando há muito tempo. Nós colocamos o seguinte, né? O Lula ele pode estar isolado dentro do sistema político, mas ele não está isolado do povo. Essa não é uma candidatura normal. É a candidatura que expressa a luta política contra o golpe. E não ir para a luta nas ruas, ou seja, não ir libertar um senhor de 72 anos que está preso por um tribunal fascista que não conseguiu colocar nenhuma prova contra ele, aliás, que as provas são das coisas assim mais absurdas do mundo e fazem as pessoas rirem, né, que não sofreram lavagem cerebral da Globo, mas isso coloca, né, que tipo, a gente vai precisar ir na rua e essa candidatura ela não vai ser qualquer candidatura, ela vai ser uma candidatura que vai ser ganha nas ruas, ou seja, se nós levarmos o Lula para dentro do governo, quem vai levar vão ser as ruas. Então existe um novo tipo de disputa política fundamental sendo colocada aqui. E a candidatura do Lula é a candidatura que coloca em xeque os golpistas. A gente não pode colocar todos os nossos sonhos por cima da luta política, porque se a gente é comunista, se a gente luta por uma sociedade em que ninguém passe fome, que todo mundo saiba ler, que todo mundo tenha comida, emprego e que todo mundo tenha dignidade, se a gente luta por essa sociedade, a gente vai ter que lutar pela maior injustiça que estão cometendo nesse país. E a maior injustiça é a prisão da maior liderança da classe operária que está presa sem nenhuma prova. E por isso que o Lula, hoje, ele tem o apoio da classe operária mais consciente e ele tem o apoio da população. E é isso que é importante nesse momento e é por isso que a gente vai conseguir realmente ir para cima dos golpistas com mais força, já que essa luta política ela coloca muito claro, né, que o Lula ele é a principal expressão para derrotar as medidas golpistas. Então, era isso. Muito obrigado a todos. E vamos lá, Lula livre e Lula presidente. Sabemos que é luta permanente, todos os dias, todas as horas, todos os minutos. Seja no ponto do ônibus, seja no trabalho, seja onde for. É fazer a discussão, conversar com os companheiros, conversar com seus vizinhos, conversar na fila do mercado, não perder tempo. A luta é foco. Foco, foco, foco. A gente precisa reverter esse processo, precisa reverter esse golpe. E do mais, é isso aí, companheiros. Bem-vindo todos da região. Somos Lula e queremos o Lula como presidente, porque é a alternativa desse país, né? É fundamental que ele volte de novo a ser presidente. E viva Lula, Lula livre e com certeza. É isso que nós queremos. A direita brasileira, logicamente, para atender os interesses do capital internacional, fez toda uma estratégia e dessa estratégia fazia parte tirar não só o PT, mas todos os partidos de esquerda que estavam dirigindo esse país. E a direita brasileira, logicamente, não ia parar por aí. Dá o golpe, tira a Dilma, tira o PT do poder central e aí eles não poderiam
permitir jamais que o Lula fosse eleito presidente da República. E o Lula já disse que ele está preso, mas ele anda pelas nossas pernas. O Lula está preso, mas ele se manifesta pelas nossas bocas. O Lula não está aqui presente fisicamente, mas ele lança sua pré-candidatura pela nossa presença física. Então é Lula e nada mais. Nós vamos para a rua, queira a direita, queira os meios de comunicação ou não. É Lula ou nada. Muito obrigado, companheiro. Eu gostaria de primeiro fazer uma pergunta. O que que só o PT tem? É o único partido que para 2018 tem um candidato. Verdade. É o único partido que para 2018 tem um candidato. O candidato não é só o nome que está ali na cédula. O candidato é aquela pessoa que consegue aglutinar e tem um projeto que as pessoas olham, acreditam e votam porque é o melhor projeto e não porque é o menos pior. Ninguém vota no Alckmin porque acha que ele é bom. Ninguém vota na Marina porque acha que ela é boa. Não tem. A única pessoa que as pessoas votam porque essa pessoa acredita é o Lula. E é aí que nasce todo o desespero da direita e por que estão fazendo o que estão fazendo. Bateram no PT. Só que quando sai resultado de pesquisa eleitoral, o Lula é líder absoluto com mais de 35% dos votos. Não tem como a direita vencer qualquer eleição no Brasil agora sem apelar para rasgar a Constituição. E aí que está a questão interessante da candidatura do Lula e da importância dele, nesse momento. Porque é a única candidatura que defende a democracia. Porque durante 502 anos, o povo não teve voz no Brasil. E quando teve, foram 500 anos em 13. E o Lula passa essa mensagem. É a única pessoa que passa essa mensagem. Eu vou ser breve aqui. E eu gostaria de finalizar com uma frase que foi dita no Jornal Nacional sobre as eleições da Venezuela. Difícil ver legitimidade em eleição com políticos de oposição presos. E nessa questão entra até uma saudação para o que seja talvez a maior vítima do golpe que começou em 2005 com o escândalo do Mensalão, que é o eterno comandante José Dirceu. A construção política que nós tivemos no Brasil só foi possível essa emancipação toda que a gente conseguiu nesse século por causa dessas duas figuras, Lula e José Dirceu. Por isso que os dois têm que estar livres e Lula presidente. Muito obrigado a todos. Lula livre, Lula presidente. A primeira observação que eu gostaria de fazer é que as pessoas olhassem um pouco ao lado e nesse plenário e verificasse que, depois de muito tempo, o PT volta a ter jovens. E isso é de uma importância fundamental. Eu estava sentado ali atrás e eu sou jurássico, porque eu tinha a idade de muitos de vocês quando a gente passava na casa das pessoas pegando assinatura para conseguir legalizar o PT. Então, gente, graças a Deus, o PT tem jovens, novamente. Agora nós temos que botar, nos colocar na rua com a vivacidade dos jovens, com a alegria do Lula, porque o Lula, mesmo preso, nos transmite uma alegria. Porque um homem de 72 anos, preso, com a dona Letícia falecida há pouco tempo, mas ele vai à luta, ele nos convoca à luta. Então, companheiros, Lula sempre, o Brasil precisa eleger Lula. E a gente precisa fazer essa eleição a cada contato. É no posto de gasolina, é no mercado, é com o companheiro da escola, é o enfrentamento, mas o enfrentamento cara a cara.
Tá? Às vezes, as redes sociais nos desmaterializam, nos tiram da... Fica um discurso solto. Olhem no rosto das pessoas. Esses meninos do PCO e esse menino, eu costumo chamar a Gabi de pichuleco, porque ela teve a coragem que muitos de nós não tivemos. Tá? Então, gente, quando eles saem na rua distribuindo panfletos e dialogando com a sociedade, é uma coisa que nós, muitos de nós, deixou de fazer. E nós precisamos voltar a fazer. E aí eu me coloco nesse lugar também. Vamos para a rua, todos nós. Lula sempre. Então a gente tem que se posicionar, o posicionamento nosso tem que ser na rua. A gente tem candidato, a gente tem provas, né, cabais que a gente fez um bom governo, tem como a gente defender isso, mas a gente só vai conseguir isso na rua. A gente tem que pôr nossa camisa vermelha, tem que levantar a cabeça e tem que ir para a rua, tem que debater. A gente não tem por que se esconder, a gente tem todos os motivos do mundo para ir para a rua. Isso até me arrepia falar isso, porque a gente tem um candidato fodástico. A gente tem um candidato que, preso, ele consegue ser o primeiro em todas as pesquisas. E aí tem uns coxinha mais retardado que vai falar, mas o cara comanda tudo lá de dentro da cadeia. Porra, então esse cara é mais foda do que você imagina. Porque se ele consegue ocupar o primeiro lugar nas pesquisas, imagina o lugar que ele ocupa no coração de cada brasileiro. Então a gente não tem motivo nenhum de ficar em casa, a gente tem que ir para a rua, tem que ir para o debate. É essa a minha mensagem que eu tenho para vocês. Obrigado, fique todo mundo com Deus. Bom dia a todos, meu nome é Maria Malaquias, eu sou representante de Sertãozinho. Na verdade, como vocês, eu não sou filiada, mas a gente representa aí movimentos no Sertãozinho e eu recebi um convite para estar aqui hoje pelo Carlos, que é o presidente do PT de Sertãozinho. E como a gente acredita que o Lula tem que ser eleito presidente e que Lula é o único que pode trazer dignidade para o Brasil e para as pessoas, a gente está aqui hoje. Quando Zé Alfredo, né? Ele olhou para mim e falou assim: você foi escolhido. Você sabe por que você me escolheu? Não sabe. É porque eu represento essa população que estava excluída e que o Lula traz para o Brasil a partir de 2002, tá? Representatividade importa. Eu sou uma mulher negra, eu sou assistente social, eu estou sempre nos movimentos, eu vou me filiar ao PT, tá? Quando você me escolheu, a gente começa a perceber a importância que tem da gente estar, mesmo fazendo uma política bem corpo a corpo, mas de ter essa representatividade e de estar engajada, porque a gente acredita no Lula e ele vai ser presidente. Obrigado. Nunca foi fácil para nós. Nunca foi fácil. Nunca foi fácil para o povo brasileiro. Né? Nunca foi fácil. Foi feliz o companheiro quando disse que nós precisamos, entrevendo alguma brecha, forçar os caminhos para que a gente pudesse descortinar melhoras na vida social. E nunca foi fácil. Para o PT, né, nunca foi fácil. Mas além de termos um candidato, enquanto os outros partidos batem cabeça, para escolher de forma legítima, de forma consistente, um nome que possa empolgar setores importantes da população, além de nós termos o Lula, nós temos isso aqui. Né? Imaginemos que num domingo gostoso, dia de folga, dia do descanso, no momento em que as dificuldades da vida de todos nós se avoluma por conta da greve, do movimento dos caminhoneiros, centenas, quiçá milhares de cidades vêm
reuniões como essa, né? Casa cheia, muita vibração, muita animação. Todos nós acreditando que nós construímos esse país, os nossos antepassados construíram esse nosso grande país, e a construção de hoje e do nosso futuro próximo, ele está nas nossas mãos também, né? Nós estamos vivendo um momento de dificuldade, talvez extremada, né? Não só por conta do golpe, né, que tem essas origens mais atrás, e também acredito que os setores mais golpistas, mais reacionários, mais conservadores, daqui e de fora do Brasil, capitaneados certamente pelo capital rentista financeiro, nacional e internacional, não podem admitir que o Lula seja candidato. Por uma razão muito simples, foge à lógica. O golpe não fecha. Por que tirar a Dilma? Por que demonizar o PT, antes de mais nada, e a política de uma maneira geral, para depois abrir caminho, abrir alas para o Lula voltar nos braços do povo? Então isso só vai acontecer se nós realmente nos multiplicarmos e conseguirmos trazer para a arena aquelas pessoas, aqueles segmentos, aqueles tantos que formam as maiorias que, por enquanto, estão na arquibancada. Se é verdade que nós, no quente da disputa pelo impeachment, nós fomos às ruas, e de forma heróica até, porque sem contar com o chamamento da grande mídia, principalmente da Rede Globo, e conseguimos nos ombrear, né? Os vermelhos, conseguimos juntar aqui e acolá tanta gente quanto os amarelos, né? Na verdade, aqueles por quem nós sempre lutamos ficaram meio na retaguarda. A favela não desceu, a periferia não foi para o centro, essa é a grande verdade. Então cabe a nós, a cada um de nós, nos multiplicarmos com a esperança que nós nunca deixamos apagada e voltar para a rua, voltar para a periferia. Esse trabalho, quando o companheiro do PCO estava falando que distribuíram 8 mil panfletos. Eu não li, não tive tempo de ler o panfleto, ele está aqui, mas me lembro o tempo que nós íamos nas sacristias das igrejas, da comunidade eclesiais de base, né? nos centros acadêmicos das nossas escolas, fazer com essa qualidade precária o nosso panfleto e as nossas candidaturas. Nós fazíamos o panfleto, nós imprimíamos o panfleto, nós fazíamos a cola, nós íamos colar o panfleto na madrugada fugindo da polícia. Nunca foi fácil. Nunca foi fácil. Mimeógrafo a álcool, mimeógrafo com estêncil. É assim, né? Então nós temos que voltar a fazer isso. Nós temos história, nós temos bandeira, nós temos partido, nós temos o que mostrar e nós temos a liderança do Lula. E se não fosse tão mesquinha, a classe média conservadora ou o segmento mais conservador, que não é pequeno, da classe média brasileira, e principalmente da burguesia nacional, o Lula teria que ser entronizado por todos no Palácio do Planalto. Porque nunca houve um momento, pelo menos que esteja lançado em registro histórico, em que houve tanta bonança, em que as pessoas se entenderam, em que as pessoas comeram melhor, viveram melhor, tinham mais esperança, acreditavam no país. Pelo menos era um momento em que todos nós acreditávamos que o Brasil estava prontinho para ser uma grande potência que nós sempre aprendemos desde criança, que era o nosso destino colocado. Então, nós
temos que trabalhar. Temos história, temos o Lula. O Lula é aquele que, na verdade, é o passaporte para o Brasil de novo acreditar no regime democrático. No nível que nós estamos de informação e de participação, o que nos resta de tarefa imediata é ir para a rua, é voltar a conversar com as pessoas, aqueles que carregam o Brasil nas costas, que poderão, pela força das ruas, de novo fazer com que, primeiro, o que nos restou até agora de democracia continue valendo, nos levem às eleições e nós possamos votar e eleger o Lula para começar a imaginar que seja ele o garante maior da continuidade do regime democrático no Brasil. Um abraço. Eu vi aqui a fala emocionada, com lágrimas nos olhos, de pelo menos dois companheiros que falaram aqui. Eu estava sentado ali. Eu vi o companheiro Trena e o companheiro Dalmo com lágrimas nos olhos. E eu me emociono com isso porque teve vários momentos que eu também enchi o olho de lágrima nesse período, acho que todos nós, né? Mas eu acho que essa emoção fundamentalmente vem do que a gente percebe do sofrimento das pessoas que mais sofreram com esse golpe. Então, assim, a gente percebe esse esgarçamento, esse problema, esse aprofundamento dessa crise por mais pobres, e a gente se emociona muito com isso. E é por isso que a gente está aqui. Eu acho que a gente está aqui, tem várias lutas acontecendo, etc. tal, mas, para mim, o que é fundamental é resgatar o Brasil para os mais pobres, que é o que o Lula tanto fala. Esse povo experimentou uma vida melhor e está indo para o ralo. Um desemprego batendo documentadamente pelas pesquisas em torno de 13%, mas a gente sabe que os que estão procurando emprego há mais tempo não entram nas estatísticas. Portanto, o número é muito maior de desemprego nesse país, de fome, de gente na rua, de gente sofrendo as agruras desse golpe, né? Então, eu também quero registrar que alguém falou também da presença de jovens, e eu também acho muito legal. Esses dois meninos aqui chegaram quando eu estava aqui, e eu falei isso para eles, para outro companheiro, que eu também falei a mesma coisa, acho que foi para o companheiro aqui, né? Da importância dessa juventude. Eu quero dizer que lá em Bebedouro vai ter um veinho de cabeça branca, com o seu carrinho velho, como está parado aqui com o vidro quebrado, viu, companheiro? Na rua, fazendo campanha para o Lula, porque é ele que vai fazer voltar o Brasil que a gente quer. O Brasil para o povo, o Brasil para os mais pobres. Lula livre, Lula presidente. Um golpe dado pelo judiciário através da Lava Jato, concretizado pelo Congresso, apoiado pela mídia e pela elite brasileira, é isso que nós estamos vivendo hoje, e o resultado está aí. Lula é candidato, tem que ser completamente afastado qualquer hipótese de lado B, inclusive aqueles que falam, ah, não, se ele não puder, que ele de cá. Não tem isso. Isso é aceitar o golpe antecipadamente. Nós não temos plano B, o Lula é candidato, com todas as condições, aliás, o único candidato capaz de ganhar as eleições, de enfrentar, de fato, defender a democracia hoje, é defender o Lula, é apoiar o Lula presidente. E, por último, formar comitês, companheiros e companheiras, em cada local de trabalho, discutir no seu sindicato, mesmo que o sindicato seja contrário, colocar a discussão e fazer essa luta e organizar os comitês e ir para a rua de forma organizada. É isso que nós precisamos, e eleger o Lula presidente. É isso. Lula presidente com a Constituinte. Estamos aqui hoje lançando o Lula candidato, né? Isso é um marco. Hoje tem que ser um dia marcante para a gente da militância, que a partir de hoje o Lula como pré-candidato, ele tem que estar no nosso dia a dia, como vários companheiros já falaram, a gente tem que falar na escola, no trabalho, em todos os lugares. Mas é muito fácil fazer campanha para o Lula. Porque, na verdade, sem campanha ele tem 40%. A gente não precisa fazer nada, o cara já tem 40%. Mas tem uma coisa que a gente precisa fazer. É fazer com que o Lula, ele não seja só candidato a presidente. Que o Lula seja candidato a deputado federal. Que o Lula seja candidato a deputado estadual. Que o Lula seja candidato a senado e ao governo. Todos eles têm que ser Lula. A gente tem que ter o que o Lula teve lá na presidência em todos esses cargos.
A gente tem que fazer o Congresso Federal ter a mesma porcentagem que o Lula tem de gente nossa, de gente Lula. Então eu quero fazer um apelo aqui para os candidatos aqui, que eles sejam Lula na campanha e que eles consigam a mesma porcentagem que o Lula fazendo campanha, indo no boca a boca, saindo na TV, saindo no rádio, saindo tudo caralho a quatro que der para fazer, porque essa é o grande desafio do PT. Eleger o Lula é um desafio, mas é fácil. Agora, fazer com que o Lula seja candidato em todos os cargos, esse é o desafio de verdade. Obrigado. Estamos encerrando o nosso ato. Eu gostaria de agradecer a presença de todos e de todas para esse passo tão importante que a gente deu rumo à vitória. Lula presidente, Lula livre, todos juntos. Olê, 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 olá, Lula, Lula. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.